Estão circulando notícias falsas de que eu propus ou vou propor o fim da dedicação exclusiva de professores de institutos e universidades federais. Essa notícia ela é falsa e ela foi uma interpretação de um documento que vazou, que é preliminar, que foi construído por alguns deputados, mas que ainda não foi votado. Como coordenadora da Comissão Externa de Acompanhamento do MEC, caberá também a mim garantir que a versão final, sim, represente a visão de todos os membros. Vale ressaltar que eu tenho um compromisso com o ensino, com a pesquisa, com a inovação e que eu entendo a importância do ensino superior como um todo para o desenvolvimento do nosso país. Com essa pauta, vocês podem contar comigo.